sejam bem-vindos a mais um Catequese em Família. E hoje nós vamos aprender sobre a língua latina. Vamos lá? Então, qual foi a oração que você aprendeu, Heitor? Ave Maria Latina. Ah, que coisa boa! Vamos rezar Ave Maria Latina. Como é? Ave Maria, gratia plena, Domus Vestum. Benedicta tu mulheribus et benedictus fructus ventris tibus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amém. Muito bem, parabéns, Heitor. Parabéns! E olha, deixa o padre ensinar uma coisa para vocês. As orações em latim são orações que a igreja ainda tem muito apreço. A igreja ainda gosta muito de rezar em latim. E vocês sabem por quê? A oração em latim ou a língua latina é a língua oficial da Igreja Católica. E por que isso? Lá no início da igreja, quando a igreja começou, o Império Romano era o único império que dominava todo mundo conhecido. E o latim era a língua falada universalmente. Então a igreja assume o latim, por quê? Porque o latim, exercido pela igreja, usado pela igreja, seria a língua onde todos os povos iriam entender os mistérios de Deus. E aí, ao longo de séculos, muitos anos, a igreja usa a língua latina como sua língua oficial. As orações principais lá em Roma, os pronunciamentos oficiais dos papas, as encíclicas e documentos dos papas, todos eles em latim. Porque o latim é a língua universal, em todo o mundo. É a língua que mais expressa de forma objetiva e clara o mistério da nossa fé. Embora a língua latina não seja falada hoje, ela é ainda a língua oficial da igreja. E que bom que você aprendeu a Ave Maria em latim. E tem outras muitas orações que a gente pode aprender em latim, como em nome do Pai, o Pai Nosso, a Salve Rainha e inclusive a missa. E lá em Roma, o Papa reza a missa em latim e aqui na paróquia também. Então, o padre já está pronto, nós vamos rezar a missa em latim, para que vocês possam ver que a língua latina é ainda a língua oficial da igreja, nesses momentos mais solenes e oficiais, tá bom? Vamos rezar a missa em latim agora? Que beleza! Então vamos lá, então o padre agora vai se preparar e vocês ficam lá sentadinhos para a missa, tá bom? Que beleza! Depois da missa vocês voltam aqui para a gente conversar de novo, tá bom? Em nome de Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amém. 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 Gracia Domini nostri Jesu Christi et caritas Dei et communicatio Sancti Spiritus sicum omnibus vobis et cum Spiritu tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra ut absimus ad sacra misteria celebranda. Confiteor Deo, omnipotenti, et vobis fratris, quia peccavi nimis cogitatione, verbo, opere et omissione. Mea culpa, mea maxima culpa, ideo precor beatam Maria semper virginem, omnis angelus et sanctus, et vos fratres, orare pro me ad Dominum Deo nostrum. Miseriatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amém. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis,
Laudamos te, beneditimus te, adoramos te, glorificamos te. Gracias agemus tibi propter manium gloriam tuam. Domino Deus, Rex Celestis, Deus Pater Omnipotens, Domine Filho Unigênito, Jesus Cristo, Domino Deus, Agnus Dei, Filhos Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecazione nostra, qui sedis ad dextram Patris, miserere nobis, conia tu solus santos, tu solus Dominus, os solos altíssimos, Jesus Cristo, o Santo Espírito, em glória dei patres. Amém. Orate, fratres, ut meum ac vestrum sacrificium, acceptabili fiat apudeum patrem omnipotentem, suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem quoque nostram, potiusque ecclesia sui sancti. Ao festejarmos a glória dos apóstolos São Simão e São Judas, acolhei, ó Deus, as nossas preces e preparai os nossos corações para celebrar dignamente essa Eucaristia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ed Domino. Gracias agamus, Domino Deus nostro. Digno est, istum est. Veri, digno et justum est, est. Et salutare nos tibi sancte pater, semper et ubique gracias angeli per filius, per filium de lectionis tui Iesum Christum, verbum tuum per quodi cuncta fecisti, quem misisis nobis salvatori et redemptori incarnatum de Spiritu Santo et ex virgini natum, qui voluntatem tua diplens et populum tibi sanctum acquirens estendit manus cum pater etur, ut mortem solveret et resurrectionem manifestaret. Et Deo cum angelis et omnibus sanctis, gloriam tua predicamus, una voce dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Santus est Domini fons omni sanctitatis, ec iergo dona, quaesimus spiritus tui rore sanctifica, ut novis corpus et sanguis viant Domini nostri Iesu Christi, qui cum passione voluntare traderetto, accepti manem et gratias agens fregit, dedicui discipulis suis dicens, accipte et manducate ex hoc homines, hoc est enim corpus meum quod pro vobis tradetur. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Ite missa est. Deo gratias. E então, o que vocês acharam da missa em latim? Legal? Que coisa boa. Então, como você já aprendeu a Ave Maria, você pode pedir seus pais para ensinar você a responder a missa, tá bom? E aí depois, outras vezes, o padre reza a missa em latim aqui na paróquia. E vocês, queridas crianças da catequese, queridos pais, o latim é esta língua um pouco difícil, porque nós não sabemos, mas é uma língua que a igreja ainda usa para as suas grandes celebrações. Quando você escutar alguma missa em latim, preste atenção, mesmo que você não entenda, mas reze junto com a igreja. Vamos agora dar a bênção, para que a graça de Deus sempre nos acompanhe. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós.
Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Obrigado, meninos. Deus abençoe vocês. Até mais. Precepti salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere, Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, advenia reium tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum, da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut ne nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Credo in unum Deo, Patrem omnipotentem, factorem caelum et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenito, ex patre nato ant omnia saecula, Deum de Deum, lumen de lumine, Deum vero de Deum vero, genito, non facto, consubstantial in patri, per quem omnia facta sunt. Filii et Spiritus Sanctus. Amen. Você está sabendo mais latim que o padre, eu estou contente só de ler. Deixe seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo com milhares de pessoas.